Essa parceria que o Gilberto aqui na Arena do Rio. Olha o que desastre do Gilberto e o goleiro Procurou
Ricardo procurou, levou o menino, atrasando a bola, recolheu, procurou, Davilo penetrou, Pimentão, salva o gol, imagina, bota a zaga. 24 minutinhos. Olha o Jorginho avançando. Olha o Jorginho. Parte para cima. Pimentou para fora. E na linha de fundo do primeiro. Ainda tem tempo. Passa pelo primeiro. E o povo vai sair. O chulo. Bateu na direita. Recolheu o social. Bateu para entrega. Bola. Quero agradecer a ele, ao Renato pela arena aí. Esperamos. Não só eu, mas com todo o futebol que está presente. Aproveitar o espaço aí. E graças a Deus, a gente melhor qualidade. Tá certo. Luiz Carvalho. Não presta só o... Grande vitória, grande festa, né? Futebol de alto nível apresentado ali, né? Futebol de alto nível apresentado hoje aqui. É, sem dúvida, né? É um prazer enorme, uma mais estrutura. Grupo bom desse, rapaziada nossa aí. Parcial, Marcelo! A gente procura sempre junto, jogando futebol aí de fim de ano. Deficiente, então isso aí é o maior prazer pra gente. E tiver outra oportunidade para a gente vir, a gente está aí com bastante amor aí para a gente fazer um bom jogo. Vai para o Luiz Carvalho, o meu parceiro gravado também ajuda, né? Ajuda muito, né? Pela música, diferenciada. Ô, Júlio! Valeu, então, Fabrício Carvalho falando com a gente. Parabéns pela festa, pelo espaço esportivo, pelo amado. Maravilha. Microfone é todo seu. Agradecer mais uma vez aos presentes, a colaboração inesquecível desses craques aí da bola. Eu com mais carinho, já tive muitas alegrias com ele. E eles me proporcionaram mais uma que eu não esperava na minha vida. Ele está aqui jogando no meu espaço e com a minha equipe. Tá? Muito obrigado a todos e a festa vai continuar. Tá aí o grande.